Veja aí, pessoal, estamos de volta com o mesmo palio aqui que já mostramos no vídeo anterior. Esse palio está dando uns estalos esquisitos na hora que você reduz na marcha ou na hora que você arranca ele. Então agora eu vou ligar ele aqui, tá? Vou deixar ele ligado um pouquinho para vocês verem. Eu não tô com a chave dele aqui, mas eu vou buscar ela. Ela tá pertinho, né? Certo? Vou ligar ele para vocês verem. Mas eu vou abrir o capô aqui, pessoal. Vou deixar aberto para me olhar lá na frente. Nós temos que descobrir por que tá dando estalo. Se é mocinética, se é trizeta, se é rolamento da caixa. O que pode estar quebrado. O carro é um carro bom, 2004. Esse palio tá inteiro ainda, né? Inteirinho. Mas a gente quer descobrir o que está fazendo esse barulho. Está dando uns estralos estranhos, uns estralos fortes. Na hora que você reduz na marcha, ele estrala. Na hora que você arranca, ele estrala. Então por que está estralando? Então a gente vai ver o que está acontecendo com esse carro. A gente quer descobrir. Vamos ver aqui. Eu vou ligar ele para a gente dar uma olhada aí. Tô tentando ligar ele daqui de fora mesmo. Eu vou ter que deixar ele tem que ser engatado, né, pessoal? Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo aqui, né? Ele tá com o pneu erguido, tá engatado. Pode ver aqui, é normal ficar rodando, tá, pessoal? Quando você liga o carro com um pneu erguido, é normal ficar rodando desse jeito. Só que eu tô percebendo aqui alguns arames aqui, ó. Eu até tô pensando que é isso aqui que tá instalando. Pode ser quebrado uma mola também. Pode ser alguma mola, pode ser essa mola aí, esses arames que estão estralando. Eu vou tirar esses arames, vou cortar fora. Deixa eu desligar o carro lá, pessoal. Aí eu vou abrir o capô aqui, ó, já tá aberto. Vamos erguer, vamos dar uma olhada, porque eu encontrei uns parafusos aí frouxo. Encontrei uns parafusos frouxos aí do coxinho do motor. Então vou ter que levantar ele um pouco mais talvez, mas deixa eu erguer o capô aqui e ver se nós conseguimos resolver por aqui. Esse é um Palio Fire 2004. Ele não tinha esse barulho. Esse barulho é estranho. O carro funcionava muito bem, mas agora está dando uns estalos esquisitos. E a gente vai querer descobrir aqui. A gente vai forçar o motor para trás, porque quando você força o motor, se for mesmo, pessoal, eu tô vendo, tô enxergando aqui parafuso embaixo do coxinho aqui, ó, pelo buraco, eu estou vendo parafuso solto, tá? Parafuso praticamente solto, metade solto. E os parafusos do coxinho pode dar um estalo forte e pode cair o motor no chão, tá? Já me aconteceu com a minha caminhonete estrada, de cair o motor no chão, pessoal. Motor e caixa, caiu tudo no chão. E isso acontece fácil se você bobear. Então por isso tem que sempre examinar os parafusos do coxinho do motor. Alguns casos você tem vários parafusos, mas tem um principal parafuso ali no meio que é um único. Então é possível sim cair no chão isso aqui, tá? O motor pode cair no chão. Então tenha todo cuidado aí com o seu carro. Se você não é mecânico, tá? Porque eu não sou mecânico, eu sou mecânico. Eu faço minhas gambiarras, mexo nos meus carros, arrumo todos eles. Mas eu quero dizer para vocês o seguinte: se você não é arteiro assim, não faz essas coisas, então por favor, por amor da sua própria vida e da sua família, manda sempre, de vez em quando, faça uma revisãozinha do seu carro, vê se ele está tudo ok, porque se não tiver tudo ok, meu amigo, o carro é uma arma apontada contra você e sua família. Então por favor, não deixa. Se você não faz a revisão do seu carro você mesmo, se não sabe fazer, não tem esse costume, manda alguém fazer.
manda um mecânico especializado. Se você achar alguma coisa no seu carro que você não pode resolver, manda alguém resolver, paga para quem sabe resolver. Agora vamos forçar com cabo de ferramenta forte aqui, ó, para ver se esse motor se balança para frente e para trás. Se tem alguma folga nesse motor aqui, ó. E se realmente é aquele coxinho lá tá com problema. Vamos ver. Eu vou forçar aqui, ó. Olha ali. Eu percebo que naquele coxinho ali há um balanço além do normal. Olha lá. Esse coxinho ali já não presta mais. Veja ali. Olha quanto que ele ergue. Eu forço aqui, ó. Vocês podem ver aí, ó. Ele abre e fecha, ó. Esse coxinho já era, galera. E aqueles parafusos dele que tá soltando ali é para ser exatamente ali que tá estralando. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou entrar por baixo dele. Eu vou ver qual a chave que aperta aqueles parafusos. Eu vou apertar eles para ver se esses estralos vão parar. Se caso parar, beleza. Se não parar, a gente vai pegar e vai levantar ele numa rampa e vai apertar melhor esses parafusos e também vai trocar esse coxinho aqui, ó. Tá? Eu achei esse coxinho aqui se movendo demais pro meu gosto, demais. E é provável que seja isso. Então a gente vai ver e vai analisar certinho. Se for, a gente vai trocar. Esses aqui também, ó. Tá? Esses batentes aqui, você tem que ter cuidado com esses batentes. Se esses batentes rachar, ele racha a borracha, pessoal. Eu vi um batente desse que rachar e um caso de um amigo meu, isso aqui estourou, chegou a furar o capu pra cima, pessoal. Estourou e deu no capu ali, achou furar o capu com essa peça aqui do amortecedor. Então tem que ter alguns cuidados. Carro é caro, como eu sempre falo, né? Carro é muito bom, a gente precisa dele. Ele é muito útil, é um companheiro, mas você tem que ter cuidado. Porque ele leva a sua vida, a sua família, tudo junto. Então cuidado com o carro. É bom ter cuidado aqui. Vamos ver que parafuso é aquele lá. Olha o tamanho que está aquele parafuso. Olha aqui, ó. Olha esse espaço, ó. Tá? Esse parafuso aqui, nós precisamos saber por que ele está desse jeito. Tudo indica que ele saiu. Que ele praticamente saiu. Agora eu vou experimentar apertar ele para ver o que que dá. Se ele for mal colocado. Porque tem uns caboclos que monta. Olha aqui, ó. Tá solto, pessoal, ó. Jamais um parafuso de carro você pega assim, ó. Frouxinho. E vai apertando e a chave vai numa boa assim, ó. Tá? Parafuso de carro não é assim. Se tiver sortinho assim, pode saber que tem coisa errada. Reperta. Tá? Cuidado com sua vida e com a vida da sua família. Não bote a família sua em risco, nem a sua vida com um carro que tá com algum problema, tá? Leva até uma mecânica e dá um jeito nisso, tá? É muito bom, mas é muito perigoso. Olha aí, ó. Agora sim. Esse já é um parafuso que a gente tem certeza que encontrou um defeito aí complicadíssimo. E perigoso, tá, pessoal? Perigoso. Tem duas ruelas no parafuso, mesmo assim ele estava quase 2 centímetros fora. Isso aqui é um parafuso que está solto. E pode ser o motivo dos estralos que está dando. Tem que ter muito cuidado com isso aqui. Só que é um lugar ruim, tá, pessoal? Não é um lugar bom que você pode meter ali uma chave, uma ferramenta rápida, né? É um lugar difícil, aqui não tem como colocar a parafusadeira, né? Tem que ir voltinha por voltinha aqui. É demoradão. Olha, mas está indo todo o parafuso, pessoal. Veja que todo esse parafuso aqui está fora, todo solto. Ele está indo todo. Eu estou apertando ele até agora, ele não ficou pesado ainda para mim apertar. Então, pessoal, tenha cuidado. E quando levar seu carro no mecânico, leve um mecânico de confiança. Na realidade, quem fez esse motor aqui para nós, pessoal, esse motor a gente comprou ele. Eu não vou falar de quem, né, pessoal, não quero defamar ninguém. A gente comprou esse motor. Ele não ficou caro, pessoal. Ficou por R$ 1.500. Só o motor. Só que daí mais umas coisinhas que eles cobraram foi para uns 2.000 e pouquinho. O motor é bom. Só que o pessoal nem sequer apertou os parafusos, deixou de qualquer maneira. Aqueles mecânicos lá eu não confio, tá? Aqueles não. Só que eu não vou falar quem é. Olha, pessoal, tava solto. Agora sim, ó. Agora você pode se pendurar na chave aqui que não vai mais, tá? Porque apertou. Agora vamos ver os outros. Frouxo. Apertei mais um pouco. Aí. E esse tá mais firme. Mas ainda tá frouxo para um parafuso de um coxinho do carro. Tá? E esse.
Vamos ver esse. Mais ou menos apertado, certo? E agora, espero que esse aqui, que é o parafuso grande, tá? Espero que esse cara aqui esteja bem apertado. A gente vai experimentar andar com o carro para ver se não vai voltar a estralar. Se caso voltar a estralar, a gente volta e mostrar para vocês. Beleza, pessoal? Até aqui parece que resolvemos. Muito obrigado, um abraço. Que Deus abençoe vocês. Vamos sair daqui agora. O carro tem por todo lado aqui, né? A gente vai deitar no meio dos carros aqui. Muito obrigado, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau, galera. Fui.